tudo bem com vocês? Eu sou o Juninho, mais bem-vindos. Essa é a partida do Tubo Esmalte. Galera, eu fui no zoológico. Aqui, gente, pra colocar rampas, quando você vai de rampa, você tá na edição, hein? Tô bem, muito beleza. Assim, olha, é de bom, gente. Já tão bora, let's go. Olha isso, cara! Meu Deus! Cadê? Meu Deus! Replay! Vocês gostaram? Agora vamos para a outra nível. Nível hard. Aqui, gente. Aqui. Pronto. Vamos lá. 3, 2, 1, go! Let's go, galera! Então, bora. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ei. Tô acabado. Nossa! Ai! Matou o gordinho. Olha aqui, caraca! Tá dançando com um hormônio. Tá dando dá pra ela, né, mano? Jogando na cabeça da bexiga aí, minha. Mano, mas eu quero ser aquela. Pô, gente, tem como comprar, ó. Olha a caveira, velho. Caveira. Eu sou uma caveira. Vamos lá. Vamos lá, caveirinha. Vai, caveirinha. Ai, oh, caveirinha, você é muito burro, é. Engraçado, né? Ai, esse é a caveirinha mais venenosa. E let's go também. E agora vamos ao show. Eu tô caindo baixando. Ó, tá com médica 95%. Aqui, ó. Eu vou ter que fazer baixo do esmalte e sair na edição. Mano, a caveirinha é romântica. É bom pra. É
essa outra cidade, mas logo este, vamos lá. E como comprar os carros quando você quiser, você bate aqui, olha essa bicha. Vamos lá, Então esquece. Então bora, e o showzinho tá chegando. Olha, vai matar a caveirinha. Vai, caveirinha, mulher cibra. É não, é uma gorda, sabe? Eu quero ser a mulher, velho. O pequeno dela. Vai, caveirinha. Tava aí, radicão. Ai, essa bexiga arrancou a cabeça do caveirinha. Ai, mas não é, mas só Kaique. Mas não é Kaique, é só Juninho. Lado não. Mal não, velho. Ah, esquece. Olha isso. Arrancou a cabeça do caveirinha. Estão sem mítica meia. Olha essa caveirinha. Vamos, mulher caveirinha. Mulher. Ai. Cortou na perna. Oh, não, baby. Vamos lá. Vai. Tell us a machine.